Então, nesse segundo bloco do Historiência, nós vamos falar um pouquinho agora sobre a informática comerciável. Então, além dos computadores que nós vimos no bloco passado, que eram mais calculadoras, agora a gente vai ver um pouco mais sobre banco de dados, e computadores para empresas. Então, puxa a vinheta. Bom, antes, entre as máquinas calculadoras e a computação comercial, tem um fator fundamental na história da informática que é a Segunda Guerra Mundial. Então, várias tecnologias fundamentais para nossas vidas hoje foram desenvolvidas naquele momento. Só que sobre computadores e Segunda Guerra, o Historiência já tem um acervo, né? Então, nós já falamos, lembra comigo aqui, né, Nara? A gente falou da Ada Lovelace, Do Alan Turing. do Alan Turing, da Grace Hopper, inventora do COBOL também, e do Código Navarro na Segunda Guerra. Então, quem já acompanha o Historiência pode lembrar aí dos nossos episódios passados. Quem não viu ainda, procura aqui no nosso canal que tem todos os episódios e vocês podem conhecer um pouquinho mais dessa história. Então, a gente vai fazer esse pulo da Segunda Guerra Mundial. E vamos direto para a parte comercial. Nayara, como que se deu esse processo dos primeiros computadores comerciais? Então, nós começamos primeiro com os computadores que já não eram tão comerciais assim. Eles foram criados para fins de cálculo balístico, previsão do tempo e estatística, que eram o ENIAC, o UNIVAC. E aí depois, mais para frente, que a gente vai ter os mainframes e outros computadores um pouco menores com o avanço da tecnologia, que vão ser mais comerciáveis. Perfeito. Esses primeiros computadores, então, são protótipos, em geral desenvolvidos por universidades e que depois esses projetos seriam vendidos para o mercado. Um ponto interessante é que nesses primeiros protótipos nós temos um tipo de programação que é chamada programação de máquina, né? E aqui a gente já começa a falar um pouquinho mais dos computadores propriamente. A gente tem uma imagem, opa, desse lado aqui. A gente tem uma imagem do ENIAC, né? Então vocês veem o tamanho dessa máquina. E o que que é interessante? Os computadores nesse caso não tinham ainda teclado, eles não Não. tinham interface. Então a programação, se vocês olharem aqui, vocês podem ver aqui na imagem também, ela era feita na base de chaves, né? Então você colocava uma chave, tirava uma chave, colocava uma chave, tirava uma chave, e isso dava os comandos ali necessários. Mas basicamente esses computadores eram ainda grandes calculadoras, né? Sim, eles foram feitos com esse propósito, calcular, de realizar vários cálculos em uma velocidade mais rápida do que a humana, extremamente mais rápida, e realizar vários cálculos simultâneos. Então, o ENIAC, que foi um dos primeiros a realizar isso, foi considerado que, por exemplo, ele fez mais cálculos do que a humanidade inteira em seu primeiro ano de trabalho no decorrer da história. Lembrando que ele devia ter aí por volta de 2K de memória, né? Então, para a gente ver a capacidade Ele dessa. tinha 200 bits. 200 bits de memória, então a gente já vê. Esse é um ponto importante também na nossa história, né? Nesse período, aparece algo, uma novidade realmente histórica, que é o conceito de memória, especialmente a memória RAM, né? Então, a memória RAM, ela surge bem depois que, geralmente, os computadores como o UNIVAC, o ENIAC, eles funcionavam com memória alocada, ela era endereçada. Então, as fitas magnéticas não permitiam que você colocasse em qualquer lugar a informação que você desejava. Até para programação, você tinha um alocamento onde você tinha que endereçar qual informação e qual processo era feito. Já na RAM, o computador ele decidia em qual local ele ia armazenar a informação e depois ele conseguia lembrar qual era esse local e trazer ele de volta para você. Então ele cortava um tempo de processo muito mais do que os outros. Então, a gente pode ver aqui também, mais uma vez nas imagens, a diferença entre os sistemas de memória dos computadores inicialmente. Então, antes das memórias em grandes fitas magnéticas, como essa que nós vemos aqui, os computadores tinham uma memória muito mecânica e muito estranha para nós, que eram tanques de mercúrio, né? Então, as primeiras memórias de computador eram um tanque mesmo de mercúrio que funcionava quase como um termômetro,
Esses termômetros de pele, então você faz um determinado cálculo e o tanque de levanta o mercúrio até aqui, que seria a resposta. E aí continua o cálculo e o mercúrio vai oscilando de acordo com o local da resposta, onde o local da resposta está. Então vocês imaginam a precariedade, né, para manter um fluxo constante de dados. A invenção da fita magnética vai ser então fundamental nesse processo de diminuir essas máquinas. Porque a grande questão, né, era dessa primeira geração dos computadores comerciais era o tamanho, né? Eles eram muito Eram grandes. muito grandes. O Univac, por exemplo, chegava a ocupar 180 metros quadrados, e todos eles pesavam demais, cerca de 27, 13 toneladas. Então era impossível que uma empresa tivesse estrutura o suficiente para poder comprar. E se tivesse, também ela ia ter um gasto muito grande até para formar o galpão onde seria colocada essa máquina. Tem até uma piada assim da época, uma história que a gente não sabe exatamente se era realmente uma piada ou não, mas é que quando eles ligavam os primeiros computadores, eu não me lembro qual que é a cidade americana, mas que esse computador derrubava a energia da cidade inteira, né? Porque como nós veremos aqui, vamos pegar um computadorzão desses da primeira geração, vamos pegar o Univac, que é muito importante, foi o primeiro computador comercial. Ele é composto por uma série. O sistema de processamento dele ainda não havia o chip, ainda não havia nem o transistor. Então eles eram valvulados. Isso significa que cada válvula era propriamente uma lâmpada, Isso era né? uma lâmpada a vácuo. Uma lâmpada a vácuo. Então imagina, se você tem e cada lâmpada, isso é muito interessante, né? Acendia, apagava. Acesa era um, apagada era É zero. zero. Então, todo o cálculo dependia desse movimento. Vários cientistas que trabalharam com informática na época falaram que parecia árvores de Natal. Eu conversei com um engenheiro que trabalhou com um computador desse período. Ele falou que era tão mecânico o processo que ele conseguia ver o cálculo pelo apagar e acender de luzes, né? Então, inicialmente, a gente tinha essas grandes válvulas e esses equipamentos enormes. Então, junto do computador, foi necessário também sistemas de resfriamento. Hoje em dia, a gente tem um cooler, né, individual. Na época, tinha que ser ar-condicionado mesmo para refriar tudo aquilo. As válvulas elas esquentavam demais, além disso, o computador era composto também por resistores e capacitores. Falava, tipo, o Univac, a sala onde ele ficava chegava a atingir até 61 graus Celsius, a parte da superfície do computador. Então era bem complicado você mexer com ele. Com questão da energia, que você falava de tombar a energia da cidade, o Univac, por exemplo, consumia 1.500 quilowatts. Então é bastante coisa. Um equipamento, um Um computador, imaginem computador. só. E tudo isso para ter o quê? 200 bits, né, 200 bits de memória. de memória, ou seja, menos que uma calculadora de mão, né, atualmente. Então, olha o que era possível fazer nesse período. No próximo bloco, a gente vai tratar mais um pouquinho do desenvolvimento dessa primeira geração dos grandes computadores.